Você já presenciou um momento de loucura nas batalhas? Eu já presenciei vários. Nós vamos estar falando um pouco disso, tá ligado? Mas não liga não, não liga não que a loucura é passageira. MC é meio doido mesmo. E não tem como um MC não ter um momento insano numa batalha. Então se você já viu, já comentou com a gente, então cola com nós e bora dividir. Não esqueça que a gente tá mandando um salve pras pessoas, hein, mano? Se você tá interessado em receber um salve, deixa o seu nome aqui nos comentários. E aí no final do vídeo a gente vai estar mandando um salve pra você. É nóis, bora aqui. Você tá encostando em mim, só que rimando você não é eficaz. Essa tizu não é arte da guerra, racionais. Essa fórmula mágica da paz. Tá entendendo, rapaz? Cê não tem ponto fraco agora na sessão. Eu sou a imagem e semelhança de Deus. Do teste do salto você não é a perfeição. Eu não sou a perfeição, mas tô perto. Isso que me torna humano mais esperto. É porque no mar de monstro o mais perfeito é aquele que já nadou no concreto. Ei, cê entendeu? É tipo racionais, tudo bom. Mas eu perdi a minha paz pela fórmula. Tá meu brinquedo aqui de fura moletom. Só que rimando pra mim você é piada. Cê não desmata, é igual Flamengo. Eu sou clube, né, moletom? Hoje eu tô de regata. Cê tá entendendo, piada? Na humildade, eu faço aqui a rima louca. Eu tô entrando na sua mente, não é o mundo de Narnia. Então tira a peça do seu guarda-roupa. Eu tiro a peça do meu guarda-roupa. Eu não tô entendendo esse mano. Fora no Espírito Santo, ele é Flamengo. Lá em São Paulo, você vira corintiano? Ei, não tô entendendo. Mano, eu acabo com a sua vida. Chato que você vira fora. Chato que assim é deixado pela torcida. Você só faz com os outros. Meu parceiro, vou trazendo na moral. Só toquei do pessoal que falaram do pessoal. Por isso mesmo eu faço a obra-prima. Então vamos esquecer o pessoal. Aqui é rima contra rima. Não, você sabe que você é um infeliz. Aqui não é rima contra rima. Desculpa dizer, é só o mestre contra o aprendiz. É o mestre contra o aprendiz. Cê tá ligado, eu escutei o que esse cara diz. É o mestre contra o aprendiz, pelo amor. E é hoje que o aluno vai superar o professor. Deve ser um maloqueiro. Cê vai falar isso pra mim que é cristaleiro. Ele fala que o aluno passa o professor. Pior aluno que pega recuperação o ano inteiro. Recuperação o ano inteiro. Por isso mesmo a ideia é promissora. Cê já escutaram o xamã? É que o aluno nota 7 é o terror da professora. Demorou, demorou, demorou. É o terror da professora, só que a casa nunca treme. Cê chega que agora eu vou puxar o meme. É engraçado que ele citou vários MCs, só não vi citar a porra do WM. Aê, cês viram na moral que eu falei pra fazer rima e não falar de pessoal. Por isso mesmo a ideia não sustenta. Porque se o papo é freestyle, o Cid não aguenta. Aqui, e que eu saiba, o Dudu já batalhou. Por isso que eu chego tranquilo, meu mano. Sabe que eu te mato agora e vou mandando freestyle. Até cego me entende se eu tiver rimando em braille. Chego botando em cada detalhe. Valdir da Silva já tá na vertente. Sabe que eu sou mais do que suficiente. Ontem você me ganhou no FIFA, mas é batalha de rima e hoje é diferente. Yeah, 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 yeah. Ah. Batalha de rima é sem caô. Mas cê citou vários nomes, pena que cê não rimou. Me explica, tudo bem? Deixa eu te dizer na moral. Xamã representa mais do que você. E você já foi pro Nacional. Mais uma. Você vai perder, meu mano, se acostuma. Era pro Cid tá na sua dupla. Vou falar pra tu. Veio o Nicolas Walter, você tomou no sul. Aê, mano, ele tá falando merda, eu mando no repeat. Daíra, me dá seu relógio aqui, ó. Vê se acha o tempo do beat. Fechou, porque tá meio complicado. Aprendi a rima, bom improvisa. JP, MC que faz rima improvisação. 90, sabe onde tá o tempo do beat, irmão? Na minha mão, é só você olhar. Yeah. Tá ligado que cê é cuzão, perdendo o FIFA, só não chama o árbitro de vídeo porque ele é seu irmão. Ei, ei, ei. Ok, ok, ok. Freestyle em 3, 2, 1. Ei, tô no beat, mano, você sabe que eu mando improvisação. Vamos humilhar vocês na batalha. Rafael, faz uma ótima reação. Por isso eu tô tranquilo, sabe, né, meu mano? E agora eu vou acabar com a brincadeira. O tempo do beat não tá na minha mão. Olha o Cronos na minha coleira. Yeah, yeah. Vale 3, 2, 1. Rima, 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 yeah.
Ei, reação é isso, é real. Só que o que eu vou fazer com você vai deixar ele com paralisia facial. Aquilo que eu faço, meu mano, você tá ligado que aqui é um exemplo. Otavinho tem 16 anos, mas parece que já tá parado no tempo. Blá, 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 90 é baba ovo. Caralho, irmão, ensinei e cê errou o tempo de novo. Aê. Tô duro, tô pobre, tô mal. Qual foi a bola? Me paga uma coxinha lá no grau. Se suas rimas é chata e agora só me irrita. Coxinha lá no grau, por isso que eu batalho. Eu falei tô duro e sua prima gostou pra caralho. Você falou, tô duro, mas vai morrer sozinho. Melhor chamar o Toguro, magro desse jeito, faz um projetinho. Aí vai embora daqui, quis falar de Coliseu, eu nem te ouço. Mas você esqueceu da edição que eu fui campeão e saí com 1.500 no meu bolso. Sem maldade, peito aí dinheiro, ele é o reflexo da sociedade. Aí, essa rima foi foda, eu não vou me esquecer. Sem valorizar, sem ganhar e sem perder. Mas sabe qual que é o foda? Você falou isso só pra entreter. Porque eu sei que essa futilidade também reflete em você. Ele quer falar de corintiano aqui na pista, mas eu acho que esqueceram que esse cara é sulista. Eu tenho uma notícia pra você, igual seu time Grêmio. Hoje vocês vão jogar a Série B. Xenofobia, você viu? Cê quer falar o que? O Scalifa do Chernobyl? Tranquilidade, é Série B. E vocês na fazendinha, é a Série B, bebê. E você que não lava os dread, precisa de ajuda. Hoje eu vou espancar a Rapunzel Cracuda. Tá ligado? Olha só, cê pode crer. Não vi um ataque vindo de você. Mete louco no meio da rima, você tá ligado? Não improvisado. Esse aqui vem do Shrek, é o príncipe encantado. Só que eu vou te dizer um bagulho. Treinou, rapaz, tá pronto pra perder pros ilusão. Vulgo negrão demais. Fazendinha, BBB, na moral. Não ir, vai se fuder, Big Brother é meu pau! Aê! Vem, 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 vem! 3, 2, 1! Chega de falar de futebol, vocês são por hip-hop, esse é meu campo, sua área não é o hip-hop! Yau, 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 não pega a visão, não pega a visão, cai em ti! Sabe que eu vou acabando contigo, né, meu mano? Vou mandando no freestyle, encaixando no detalhe, nem colar, botando a silva que chegar, mano, vale, você quer bater de frente, até cego minha intenção, se eu tiver que manipular, tá ligado, né, meu mano? Eu não sou stalker, entra um no cu do outro e bate de frente com o Nicolas Walter! Ai, caralho! Ah, aí, sem maldade! Que na hora! Vocês nunca foram pro Nacional e vão ficar no quase. Eu não sou Lumena, mas eu tô ressignificando a sua frase. Por isso que eu vou rimando. Ele tá bravo, falou de overdose de Red Bull. Quer ver o Krauto sair do palco? É só eu falar, Dudu! Distraído. Cala a boca, cê tá de hipocrisia. Cê é tão nóia que só foi na farmácia porque tava escrito drogaria. Mano, na moral, sério, para de me encarar. Mas pra que que eu seria tão incompetente? E na drogaria, seu MC de droga tá na minha frente. Não foi um dia tarde, mas cê é da hora. E hoje cê não ganha só porque veio de fora. É gaga assim, ouçãozão. Quando a plateia me escuta, não vicia a mente, sim o coração. Olha o tamanho do boot desse pivete. O boot é tão grande que ele peteca uma bola de basquete. Olha só a bochecha sem simpatia. O Salvador não parece o Zacarias. MC Maldinho aqui precisa de ajuda. Com Big Mike e ideologia na minha frente ele muda. Aê, cê sabe que já repara. O boot é grande mesmo, cê vai ver na sua cara. Vou ver na minha cara. Sabe que sua rima agora não se compara. Eu vou rimando na humildade, gastação e ideologia, isso é versatilidade. Versatilidade, coisa que você não tem. Tô portando versátil, só kit do trem. Enquanto isso, mano, eu tô matando o Mike. Com meu pé de prancha, só pra surfar no seu hype.
surfar no hype, esse que é o pique. Não vai surfar no hype, cê vai cair igual o Titanic. Aê, na moral, tá no cardápio. Você que abre os braços para o DiCaprio. Titanic afundando, eu vou no meu caminho. Quanto isso, eu sou músico, tô bem calminho. Aê, o pé é grande como se fosse a canoa. Cê achou que o patrocínio da Tsunami era à toa? Falou que é à toa. Agora é o seguinte, mano, eu já vou acessar a nossa lista de salvos aqui. Já veio já na minha mão, acabou de chegar. Essas pessoas aqui é pessoa que gosta do canal porque sabe que o canal faz bonito. Por isso mesmo que eu tenho que chegar já mandando um salve pro Felipe Brito. Tem um amigo nosso, é o BK4K João. Quase que eu engasguei no nome na emoção. Augusto Arevalo, é um nome diferente. Mas estamos aqui, isso é gente da gente. Então muito obrigado e salve aí, quebrada. É o fim de mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Satisfação, até o próximo vídeo, é nóis!